Olá, gostaria de me dirigir a você, policial militar do estado de Goiás. Acabei de participar de uma reunião com o novo secretário de Segurança Pública, Dr. Irapuan Costa Júnior, e nesta reunião fui informado pelo mesmo que haverá, nos próximos dias, troca de comandante-geral da nossa instituição. O nome do nosso novo comandante-geral deverá ser anunciado posteriormente pelo próprio secretário de Segurança Pública. Aproveito também este momento para agradecer a você, policial militar do estado de Goiás, que, compreendendo as nossas necessidades, as necessidades de segurança pública do nosso estado, se empenhou e tem se empenhado de forma ímpar, de forma hercúlea, tem desempenhado as suas funções. Rendo a você o meu sincero agradecimento por tudo aquilo que fizeram em prol do meu comando. Aos senhores, policiais militares de Goiás, a minha continência.